Oi, turminha do YouTube, tudo bem com vocês? Oi! Hoje nós estamos aqui no momento da história e vamos contar uma história sobre a Peppa Pig e o Jorge. Isso! E aqui tá escrito: Lagos dos Barquinhos. É, o Lago dos Barquinhos. Vamos começar? Sim! Vou ler para vocês. Em um lindo dia de sol, a família Pig foi visitar o lago. Os patos que nadavam por ali vieram pedir migalhas de pão para se alimentar. Como é que ele fazia? Quá, quá. Quá, quá, quá. Quá. O pato faz quá, quá, quá. Quá, quá, quá. Isso. Oi, senhores patos. Hoje nós não trouxemos pão. Viemos brincar com nossos barquinhos, disse Peppa animada. Oi, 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 oi. Isso, e veio quem junto com a Peppa? O papai Pig, a mamãe Pig, o Jorge e a Peppa. Oi, oi. É, oi, oi. E aqui tá o laguinho onde eles querem brincar com os barquinhos. Mas já que tem um, dois e três. Esse é o número de página. Para ajudar o George, Mamãe Pig deu corda no barquinho e o soltou na água. O brinquedo atravessou o lago de uma ponta a outra com bastante velocidade, assustando os patos que nadavam tranquilamente por ali. Aqui a Mamãe Pig deu corda. Aqui não deu. É. Peppa também queria dar corda em seu barquinho. Mas ele era diferente, era um barco à vela. Como o dia estava muito ensolarado e quente, não havia vento por lá. Então o papai Pig assoprou bem forte para o barquinho da Peppa atravessar o lago. Papai Pig assoprando. É, assopra sim. E a mamãe fez cordinha. É. O do George tem cordinha e o da Peppa tem a vela que tem que andar soprando, né? Ou o vento levar. Isso. Suzy Ovelha e Deni Cão também vieram participar da brincadeira. Suzy trouxe uma lancha a pilha. Bastava ela apertar um botão para o brinquedo sair navegando sem parar. Esse é fácil, né? Olha aqui o botão do barquinho. E como é que a Suzy faz? Mé. Mé. A ovelha, né? Já o barquinho do Danicão era movido a vapor e havia sido construído por seu avô. O brinquedo ainda possuía duas rodas de pás para se locomover. Ele nadava assim, né? E como é que o Dani faz? Au? Au, au. Au, au. Os amigos colocaram todos os barcos na água no mesmo tempo. Ao mesmo tempo, o lago ficou tão cheio que os patos precisaram sair da água para não serem atropelados pelos brinquedos. Rebeca Coelho, que estava passando por lá com sua mãe, também quis brincar, mas ela não tinha barco. O que será que vai acontecer? Ela não tem barco e ela quer brincar. Mas ela, mas o papai... Papai Pig tá fazendo. Vai fazer? Vamos descobrir o que o Papai Pig fez? Rapidamente, o Papai Pig resolveu o problema e fez um barquinho para ela com uma folha de jornal. Esse barco também precisava de vento para navegar. Um barco de jornal. Vamos continuar? O barco de papel era muito divertido. George e as outras crianças também quiseram um. Para a alegria de todos, o Papai Pig começou a dobrar as folhas de jornal até todos terem o seu próprio barquinho de papel. Olha só que legal, todo mundo com barquinho de papel. Tem. Quem que são? O Danicão, 1. Jorge, 2. Peppa, 3. Suzy, 4. Beca, 5. Agora que os barcos eram iguais, a Mamãe Pig sugeriu que as crianças fizessem uma competição. Agora é justo, né? Cada um tem um barquinho igual ao outro. O primeiro barco a atravessar o lago seria o vencedor.
Como os barcos já estavam na água, né, as crianças começaram a soprar e a soprar. No fim da corrida, o barquinho que ganhou foi de quem? Do George. No fim da corrida, o barquinho do George foi o campeão. Viva! Eu adoro barcos, exclamou Peppa. E o meu favorito é o de papel. O meu também, responderam todos os amigos juntos. Depois de uma tarde cheia de agitação, chegou a hora de ir embora. Os patinhos puderam finalmente voltar a nadar no lago. É isso aí, pessoal. Essa história foi a história divertida da Peppa e o seu barquinho. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, deixar o seu like. Até mais. Tchau.